Fala galera, eu estou mandando mais um vídeo para vocês e hoje eu vou mostrar para vocês os YouTubes que eu mais gosto aqui. Vou começar com, deixa eu ver, vamos ver aqui, com esse cara que é muito bom, velho, muito bom. Gabriel Gomes, ele faz muita coisa, ele parece que foi ele, olha o que ele faz, pichou o carro do pai do amigo dele, ele faz paródia, muito massa, quase ele leva um tiro, gente, aqui ó, esse cara é muito doido. Aquele Soares, ele é meu colega de escola. E ele precisa de ajuda, como eu falei no meu primeiro vídeo. Ele precisa de ajuda e eu também. Por favor, se inscreva no canal dele e deixa o like, tanto que você puder. A merda tá descarregando já na hora que eu tô gravando. Mas deixa pra lá, vamos falar rápido aqui. Dinho Alves, ele é um dançarino muito bom. Resident ó. Ele faz de Minecraft. Olha aqui a série, série. Gente, eu tossi aqui porque é uma coisa ruim aqui nos meus peitos, dói. Outra opção muito legal, Isaac do Vale. Esse bicho, um dia ele fez uma trollagem, vou mostrar aqui. Antes de tudo, meus amigos, eu quero falar uma coisa pra vocês. Parou aí. Gente, eu vou botar aqui na hora que foi a trollagem. Aqui alguns bolos de esponja já estão aqui. Parece de verdade, olha gente, não parece que é um bolo de esponja, quer dizer, né? Daqui a pouco vocês vão saber. Pera aí, bota mais pra frente. Daqui, ó, eu vou pegar logo rápido pra eles não pegarem esse daqui, porque esse daqui é pra dar trollagem. Vamos botar mais. Vai pra onde? Bota lá. Aqui no quarto, gente. Ai, ele é lindo. Eu tinha visto no vídeo, seu quarto. Olha a briga que vocês me deram. Mas acontece aqui. Eu nem sabia que tinha sido vocês. Agora quer dizer que eu Sebastião, muito legal. ele ficou tão fofo na festa lá. E essa grana? É melhor não deixar pra família que não vai passar o vídeo. Pra usar as fotos e no dia a gente faz. Beleza, mas isso é um dia. Eu deve estar com você pode fazer. Mas essa é a coisa que você precisa. Ela agradeceu por nada. Ela agradeceu por nada. Bora lá, trollagem. Eu tô falando mesmo assim, obrigada, tá bom?
Mostra embaixo aí ó galera, reaja mesmo. Essa trollagem, deixa o seu like pra fortalecer a amizade. Então, corre lá no canal da Juliana Nabaú, tá no canal do Kids Fan, que eles acabaram de postar um vídeo comigo. Cara. E esse é um vídeo. Olha, esse aqui. Esse bicho é doido, mas é doido ele. Ele chama os caras de desgraça. Vou botar aqui porque não dá pra ver mais. Ó, o Whindersson Nunes, eu acho que você conhece muito bem ele. Felipe Neto. Esse aqui é de futebol. O Ítalo Matheus é muito bom. E canal BR. Esse daqui parece que é. Esse daqui parece que é legal, né? É. É legal. Luna sem popô. Esse daqui é muito engraçado. Esse daqui eu acho que para um pouquinho. Esse daqui até que eu acho massa. Caio BR. É meu colega também da sala. Vamos lá, gente. Vamos ver o vídeo dele. Tava falando de... Já mandou um. Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny. Fala, e pessoas do mundo inteiro, beleza? Então a gente mais um vídeo. Bom, hoje a explicação de porque não tá saindo um vídeo no canal, né? Eu tô aqui no cenário novo, no quarto, tá? Gente, esse foi o vídeo. E tchau, galerinha.